Jackson Gamer de volta aqui com 7 Day to Die. Eu sempre quis falar isso, cara. Sou igual meu amigo Joseph sobrevivente. Caraca, até tô emocionado. Bem, como vocês viram no título aí, né? É óbvio que eu vou no bar. Esse jogo é difícil pra cacete. O lado bom é que eu entendo bastante inglês, né? Então, mas vamos ver. Eu sei que eu vou no bar e vou morrer de cara aqui em 7 Days to Die. Não deu aquela hora espantosa que os zumbis que ficam doidão ainda. Vou tentar entrar no prédio aqui e sobreviver. E eu não tenho elemento nenhum, que vocês podem ver aí abaixo. Se eu morrer, o vídeo fica por aí. Se eu não morrer, a gente continua. Eu não tenho machado, não tem porra nenhuma pra grafitar, nada, né? Madeira, pedra, ferro. Então eu só tenho uma tocha aqui. No máximo eu posso enfiar no rabo do zumbi. Até rimou, né? Caraca, fiz uma rima sem querer, hein? Comprei esse jogo aqui na live. Tava R$74,50 de promoção. Na verdade, um jogo custa R$150. Eu entrei num prédio aqui, eu vou tentar subir aqui pra cima aqui pra ver se eles pelo menos me atingem aqui. Eu sei que eu tô ferrado, cara. Eu tô sentindo que eu vou morrer. E tem mais dois jogadores na sala, né? É multiplayer aqui. Ó, começou! Ó, essa música não é boa, ai não! Ai, eu não tô gostando disso não! State of the King não chega nem perto disso aqui. Que isso? Sai daqui, cabrum! Caraca, eu tenho que vazar daqui, cara. Caraca, que troço monstruoso, cara. Caraca, dá um medo, cara, você escutar esses barulhos. Arrepilante. Comendo o rabo do zumbi, ele tá. Ai! Tem que sair fora daqui, cara. Tem que ir pra algum lugar. Caraca, sinistro, cara. Esse jogo é sinistro. Não sei se é uma boa coisa ligar essa tocha aqui, mas. O boneco tá cansado, não tá conseguindo correr. A coruja. Não dá pra botar fogo neles, não. Caraca, o boneco ficou agarrado, sai! Caraca, eu tô fudido, cara. Ele não corre, a estamina dele tá baixa, cara. Caraca, a estamina tá ali embaixo, mano. Eu vou morrer. Putz, vou morrer, cara. Que merda. Ah! Valeu, galera. Outro dia eu trago mais. Deixa eu saber melhor do jogo. Então isso aí é o 7 Days to Die.